Boa tarde, pessoal, me chamo Roga. Cada Deus me abençoe com essa moto aqui, logo mais estarei falando para vocês como foi minha vida. Estou fazendo um canal agora no YouTube aí, me dá uma força aí, entre lá, deixe seu link lá, beleza? Deus abençoe a todos. No próximo tem outro vídeo aí falando sobre minha vida. Valeu, até a próxima, Deus abençoe vocês.